Antes da gente encerrar, a gente fala de alegria. O fim de semana foi de muita festa e natividade no sudeste do estado. Lá, a Folia do Divino Espírito Santo é uma tradição. Seguida e respeitada por todos, o colorido dessa festa religiosa dá ainda mais beleza a essa cidade. A reportagem é de Carlos Gomes e Elciomar Aguiar. Religiosidade e cultura se misturam em Natividade. Os fiéis acompanham a bandeira ao som da banda de música. Os moradores beijam o símbolo do Divino Espírito Santo e seguem em caminhada. A casa do Capitão do Mastro recebe as bênçãos do Divino. A procissão termina na casa do Imperador. É tanto bolo que fica até difícil andar aqui dentro do casarão. Eu vou passar aqui para o outro quarto, que também tem muito bolo estocado. Mas além de tudo isso, ainda tem aqui, ó, a paçoca tocantinense. A verdadeira paçoca do Tocantins, feita de carne de sol no pilão. São 5 mil potes como este aqui. Tá achando muito? Veja aqui como está o freezer. Tudo isso para alimentar os devotos do Divino. Que tem 8 mil pacotes de bolo ensacados. É, elas gastaram uns 25 dias mais ou menos para fazer todos esses bolos. Nós gastamos de farinha uma média de 350 quilos de farinha de mandioca. E matamos 23 vacas. Isso muito importante, que foi quase tudo doado. As vacas foram todas doadas. A farinha, a parte da farinha foi doada e a gente complementou. Além dos bolos e paçocas, tem licores e doces. Quando a noite chega, tudo vai para uma mesa farta preparada no meio da rua, que fica toda decorada com as bandeirolas do Divino. Os moradores aguardam sentados na calçada. Enquanto isso... Só alegria, aqui não tem tristeza, aqui é só alegria. Eita, festa, aqui é a festa do Divino! A rua vira um corredor da alegria. A festa do Divino Espírito Santo é mesmo para todos os ritmos, mas o mais tradicional deles é a súcia, que é tocada e dançada no meio da rua. Estou aqui no meio dos suceiros e o Lucindo, que aprendeu a tocar súcia desde quando, Lucindo? Desde menino. Desde menino. Isso é uma tradição que vem dos escravos? Dos escravos. É, vem dos escravos. O seu companheiro está tocando e o outro está ali puxando um cabo. Por quê? Isso é para fazer o modo do som, que eles faziam desse jeito. E a súcia é dançada assim mesmo, no meio da rua? No meio da rua. Porque os escravos dançavam a súcia porque eles não misturavam com branco. Então, à boca da noite, que eles estavam de folga, eles se reuniam no curral, no terreiro, qualquer canto. Aí tocava esse forró. Viu? As mulheres mostram a saia desse jeito aí, ó. Porque os brancos tinham vontade de ver as pernas e não sabia como via. Todo mundo entra na súcia, inclusive as crianças. Só não danço porque não aguento. Se eu aguentasse, eu tava por dentro. A vontade tá no corpo? Mas a vontade, menino, que eu tô coçando. O capitão e a rainha sobem no mastro e são carregados pelos fiéis. O cortejo segue até a porta da igreja matriz. Isso não tem explicação, não tem preço. Mas foi difícil equilibrar aí? Muito, muito mesmo. Tem que segurar, senão cai. É chegada a hora de distribuir os bolos. Domingo, a festa é do imperador, que é coroado junto com a imperatriz. A comitiva segue a pé até a igreja do Divino. A igreja fica lotada na missa de Pentecostes. No final, é sorteado o imperador do próximo ano. Uma fé que emociona os devotos do Divino.